Essa Saveiro que está impecável, colocamos a grade do padrão original. Alguns chamam de Santo Antônio também, por não possuir Santo Antônio para esse carro. Essa grade, falamos padrão original porque não tem nenhuma necessidade de fazer furação na lataria do veículo. A fixação é totalmente original. Tem esses pontos de apoio e pontos de amarração. Vocês acabaram de ver essa lingueta. Muito bacana. Esse é o modelo mais novo. Ele tem esse aspecto tubular, né? Outro acabamento de pintura, outra qualidade de produto. Você encontra aqui na DK. Temos também a capota marítima, temos frisos laterais. Você encontra a linha completa de acessórios para o seu veículo em nossa loja. DK136 Acessórios, a loja que tem prazer.